Hoje, dia 10/6/2021, a lavadora Electrolux Silent Control com tecnologia Jet Clean 16 kg, modelo lac16, está completando 2 anos de uso firme e forte. Hoje tem uma carga de panos de prato para lavar, uma carga pequena, mas eu vou lavar nela. Poderia estar lavando na égua, mas eu vou lavar nela. Bom, vou utilizar o nível extra baixo. Vou ver como que vai ficar, porque hoje eu quero uma lavagem mais boiando para ver sem o overload. Programa brancas, vou ligar a máquina. Ela ligou, vou ligar. Ela já vem com turbo, eu vou deixar molho longo. Aqui é ciclo silencioso, não é duplo enxágue. E reutilizar a água, não precisa. Eu vou abastecer o dispenser. Esse dispenser Maravigold. Para lavar essa carga eu vou estar utilizando o sabão Omo Perfect White, sem perfume. Ih, minha pazinha de sabão sumiu daqui. Não sei onde eu enfiei. Mas eu vou colocar uma pequena quantia. E o amaciante Downy Charme Glow e Ecalate de Charmier. Vou usar um pouquinho também de água sanitária que boa. A base de cloro. Vou colocar até no nível máximo para alvejante. Vou fechar. Vou acionar a trava da máquina. Nossa, espirrou água pra fora agora. Olha, espirrou uma espuma aqui, espirrou água aqui, aqui. Olha a espumeira que já formou aquele pouquinho de sabão que eu coloquei.
gente, então agora ela parou pro molho, eu vou deixar então ela fazer o molho longo. Assim que ela passar pro molho mais de extensão normal, eu volto. Socorro, Brasil! Nossa, assim, parece que ficou um pouco escura, ela tá parecendo uma LED 17 com cesto de plástico. Bom, brancas, já tá na etapa molho curto, deixa ela desligada um pouco, né? Aí eu amputei alguns molhos aí. Agora que a espuma conseguiu baixar. E eu coloquei mais esses dois itens rosas que está aparecendo aí assim por cima. Olha, espirrou água. Gente, pra mim já tá bom, eu vou avançar aqui pra enxágue.
Ah, acabou de terminar a centrifugação contínua. Não deu tempo de eu pegar.
Bom, gente, a lavadora terminou. Quando acabar de usar qualquer máquina, tirar da tomada. A minha eu deixo só assim, aqui na pontinha assim mesmo. Ela já destravou a tampa. Temos panos de prato, né? Bem limpinhos. Ela sempre lava bem. Um cheirinho suave de Downy, porque eu não coloquei muito, né? É isso, agora então tá chovendo. Se eu colocar no varal não vai secar, então eu vou levar lá pra minha secadora Brastemp BSR 24C. Até a próxima, tchau, tchau, fui.